Exceções se aplicam caso seja pra rir da cara do sujeito ou argumentação freestyle. Beleza. Bora lá, vamos começar aqui, mano. Olá, querido tutor, eu sou a Vex Sincera e você tá vendo que eu não estou de jaleco hoje, que eu não vou falar de bicho, hoje eu vou falar de comida. Eu vou falar de quê pra você? De beijo quente, que é uma comida muito típica aqui da região. Nessa época todo mundo faz, né, o docinho. Mano, é um bagulho de veterinário, não é? Por que que tá passando uma receita? Aí, Brunão, obrigado pelo restante de 4 vezes. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Tudo bem. Deve ser pros bichos, né? Sei lá, mano. Açúcar, amendoim e água. Se eu fosse o seu, não dava vez pra nenhum bicho. Doce pra cachorro. Você tá doido, mano? Dá açúcar puro e amendoim pro cachorro, velho. Que bicho vai morrer, mano. Nunca joguei SimCity 3000. Penso em quem jogou deve ser nostálgico. Ah, eu vi isso ontem. Vi ontem, mano. Cara, é muito bom, mano. Eu gosto demais, velho. Tipo, eu prefiro 4000. Eu já falei, eu prefiro 4000. Mas é bom. Cara, o vídeo é de 2008. Velho, hein, mano. Velho. É porque a próxima receita é hot dog. Ali você engorda, né? Você engorda o dog pra depois fazer o hot dog. Entendi. Faz sentido. A próxima pandemia vai ser mais mortal que Covid. Diz Bill Gates. Gates pediu aos principais países que contribuam com bilhões de doses pra se preparar para a próxima epidemia global. Pô, mas ele tá certo, né, velho? Tipo assim, é uma coisa lógica, né? A tendência é piorar, mano. Tá totalmente certa. E a notícia é de janeiro mesmo. É bem velha mesmo. Porra, isso é uma coisa lógica, mano. É tipo, 1 + 1 = 2. Cadê, mano? Próximo. Ninguém faz nada. Por isso esse país tá uma bosta. Tá gravando? Estamos aqui com... Pandemias têm um problema muito grave. Elas são ruins pra economia, cara. Um forte candidato às eleições 2018. Com vocês, Chunk Barbosa Oliveira Santos Pinto. Obrigado, amores. Eu amo vocês. Depois dou um beijinho nos seus filhos pra ganhar voto. Já o seu voto eu sei que é garantido, senão já sabe, né, cara? Ameaçou. Boa noite, eleitores. Primeiramente, fora Temer. Infelizmente, o nosso Brasil passa por um caos e eu quero ajudar. Fora Temer? Esse cara é um traidor da pátria, mano. Porra é essa, mano? É mó bosta ficar viciado em um jogo. Faz 5 dias que eu só jogo um único jogo o dia todo. Porra, é um MMO. Mano, é MMO, fi. É isso daí mesmo, irmão. Acabou. É o crack, fi. Você só vai largar isso daí quando você tiver quase morrendo de fome, tá ligado? Cuidado. Ah, eu não sou mais aquele Chuck de antes, minha gente. Agora eu mudei. Sou um cidadão de bem. Quero respeito, quero um país justo. Eu já falei que não vou votar em você, hein? É o quê? Vai votar em mim sim, filha da peste! Vou te comer todinha, vem aqui gostosa! Vai votar em mim, vota em mim, vota em mim! Todo presidente promete coisas que não cumpre. Comigo é diferente. Se o feijão for 10 reais, agora vai ser 9,99. Se a passagem de ônibus for 15 reais, agora vai ser 14,99. Meu voto é garantido. Agora mostre imagens da minha pessoa fazendo caridade. Toma! Minha cabeça! Oh my god! Ele falou que não ia votar neu. Quando eu for presidente, eu vou dominar a peste toda. A peste? Ei, fizeram montagem aí, esse vídeo é fake, eu nunca fiz isso. Boa noite, ficamos por aqui. Ei, peraí, eu ainda não acabei de falar. Ah, o seu tempo acabou. Cala a boquinha, bestado, tu quer levar uma facada no bucho? Nós estamos ao vivo. Aí é melhor que dar mais audiência. Oxe. Oh. Vota em mim, vota em mim, vota em mim, vota em mim. É por isso que esse país tá uma bosta. Ninguém faz nada, me solta, filho da peste. Ai, chega, me caguei. Essa parte gravou? Por isso que esse país tá uma bosta, irmão. Ninguém faz nada. City Maker. Caralho, o vídeo não tem título, não? Ah, tá. Caralho? Civilization 6?
Você quer no stream dele 6? Ó! Oh? Caralho! Véi, é possível fazer uma cidade desse tamanho? No Civ? Caralho, que isso é pacote. Acho que ele deve ter usado editor de mapa, com certeza. Brabo. Brabo, é. Como tu ri disso? Essa merda é uma tortura. Como assim, mano? Tortura são engraçadas. A gente é masoquista, esqueceu? Essas companhias saíram da Rússia. Tá. Quais são as companhias que saíram da Rússia? Adobe? Ih, fudeu, mano. Como é que eles vão editar foto agora, mano? Ninguém mais... Agora vai ficar todo mundo feio lá, velho. Ninguém mais vai ficar bonito, mano. E muito menos vai ter youtuber, né? Porque como é que eles vão editar vídeo sem um Premiere? Airbnb? Fudeu, mano. Como é que eles vão alugar as paradas, velho? Como é que vai turistar? Amazon? Ah... Oportunidade de Mercado Livre aí, né, velho? Apple? Tá certo, mano. Tem que proibir a Apple mesmo. Foda-se. É muito caro. AWS? Que é isso aqui, mano? Que é AWS? BMW, Ford, GM, Honda. Caralho, aí não, mano. Aí começou a pegar pesado, hein? Bumble? Ah, a AWS é VPN. Pode crer. Tá. Disney? Tá, porra. A EA, não, mas a EA é vantagem proibir. Você fez um favor. É, parar de vender. É lógico, ninguém mais, ninguém compra mesmo. Nem diferença. Epic Games. Porra, o único ponto ruim da Epic Games é que você não vai poder pegar os jogos de graça. Inclusive, falando de Epic Games, se descarando, está de graça da Epic Games, hein, galerinha. Aí, ó, os russos não vão poder pegar, né? Pois é, mas não é, pode. Então vai lá e pega, mano. Você ainda não tem de graça, tá? Goldman Sachs, mano, Goldman Sachs, velho, é de avaliação de risco, não é? É um banco, ou é um banco mesmo, é um banco, né? Esse aí é o banco mesmo, mas tem avaliador de risco deles. Ah, Google, caralho, mano, como assim? Ah, tá, apesar dos usuários da Rússia não poderem ainda usar o engine da Google, a companhia suspendeu completamente os seus negócios de anúncio no país. Caralho! Mano, isso aqui, galera, basicamente, se acontecer aqui no Brasil, eu fico desempregado. Se é que eu posso considerar que eu sou empregado, tá ligado? Mas isso daqui acabou com qualquer youtuber da Rússia, tá ligado? Acabou, mano. Qualquer criador de conteúdo da Rússia fudeu, tá ligado? Não ganha mais nada, zero centavos. Porque todo criador de conteúdo na internet depende do sistema de advertais do Google, mano. Basicamente. É um dos pilares, né? Tu não é empresário? Então, mano. Eu sou um empresário que fornece serviços a Google. É que ó, o YouTube, mano, pra você ver, velho. Puta que foda, hein, velho. IBM. Ah, IBM ainda é importante pra algumas coisas, né? Mas pro usuário médio. Intel. Porra, Intel é foda, hein. Microsoft. Bem, Windows pirata, né, galera? Netflix. Pô, palhaçada, mano. Nintendo. Pô, a Nintendo já sai do Brasil sem nem fazer nada mesmo, né? Não vai muita diferença. Nvidia. Aí, fodeu. E a AMD? A AMD não falou nada, né? Vocês estão vendo, né? Esse a AMD é falou meu nada. Patrão. Aí, Joãozão, obrigado aí pelo sub, meu querido. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Tamo junto, velho. Ó, a AMD não falou nada. A Nvidia vazou, a Intel também, mas a AMD? Tá lá ainda. Paramount, PayPal, Rockstar, Samsung, Snapchat, Sony, TikTok. Caralho, mas o TikTok não é chinês, mano. Baseado na decisão recém-passada de fake news na Rússia.
Ah, na verdade, o TikTok ele parou suas atividades na Rússia não porque eles quiseram. Não é pra boicotar. É porque a Rússia tá censurando mesmo, tá ligado? Aí, pouco boné, obrigado pelo 5, mano. Tamo junto. A Rússia passou uma lei que, tipo, basicamente suspendeu as atividades do TikTok. Foi isso. O que mais? É, Twitch. Porra, até Twitch, mano. Ubisoft. Universal. E Warner Bros. Cara, os caras tão sem filme agora, né? Filme e série acabou, mano. Caralho. Mano, aos poucos os caras vão voltando pra era da pedra, né, mano? Oh, mas se bem que pra um país que viveu há 21 anos atrás, mais ou menos, sem praticamente nenhuma companhia ocidental, até que isso não é tão cabuloso e inimaginável como a gente aqui pode pensar, tá ligado? Pô, os caras eram União Soviética, né, patrão? Você acha que eles tinham alguma dessas porra aqui lá? É foda, mano. Vladimir Putin deve estar pensando nisso, tá ligado? Não é possível, mano. A China não cortou apoio à Rússia? Mano, a China tá em cima do muro, né? Ela tá em cima do muro, mas todo mundo sabe que se a água bater na bunda, eles vão pro lado da Rússia, né? Enfim, complicado. Vai rolar live hoje? Pô, mano, não tá rolando live, não? E aí, Hack, bom, mano? Boa noite. O AWS é um banco de dados pra falar a verdade. Tu hospeda uma caralhada de serviço nela e também pode usar como barreira contra DDoS. Pode crer, mano. Como é que é isso aqui? Inédito, a verdadeira música e disco do Leno Braga. Por incrível que pareça, não tem nenhum palavrão. Quero ver todo mundo chegar, quero ver todo mundo entrar, quero ver todo mundo dançar na festa do meu forrozão. Quero ver todo mundo chegar. Caralho, mano, uma música do Leno Brega que não é zoeira, que é sério. Chote baião, lambada e capieira na festa do forrozão. Tá, pensei que isso eu nunca ouviria isso, tá ligado? Essas são as verdadeiras músicas do Leno Brega. Ah, então aquelas lá são falsas? É, aqueles lá são do Bané da Zona, né? Sei lá, mano. Tá, agora eu tô um pouco confuso pra falar a verdade. Muito bem. Pede pro Tiringa falar do Lampião, que era parente dele. Pergunta se ele mentiu. Saudades Tiringa no PZ, mano. Tia igual a ele também. Mas tu não chegou a conhecer Lampião, não? Tu não chegou a conhecer Lampião, Ué, vale a pena perguntar, mano. O não você já tem. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. Bada bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. Bada bang bang. Come on, come on. Turn the radio on. Olha, duvidoso, tá? Eu tô rindo porque isso aqui é muito duvidoso, mano. Caralho, velho, que porra é essa, mano? 2016. Que isso, Lívia? Onde você arruma esses negócios? Oxi, a larica começou às 1h30. Esse é bom. Leno Brega é só a foto, os cantores são outros, Edilson Farias e o Mané da Zona. Ah, mas por que eles usam a bodega da foto do Leno Brega, mano? Pela tortura que você passou jogando ontem, dá uma olhada no Street Legal Racing Headline.
Dá uma olhada aqui agora mesmo. Bom dia, rapaziada do Laringa Total. Hoje estamos... Mano, esse cara tá igualzinho o Bossa, mano. Do Hermes e Renato, velho. Igualzinho o Bossa. De volta para mais um hit do nosso programa. Hoje o programa homenagem aos revolucionários, às pessoas maravilhosas, pessoas, homens e mulheres que enxergam além do alcance, pessoas extra large, ideias e mentes e gente que tava queimando a bundinha nessa batata debaixo da terra. Disse para todo o resto, passando fome, desesperado. Vou cortar a batata aqui, de acordo comigo mesmo, mandou cortar aqui, né? Foi, cortou. O que vai fazer? Vai cortar em duas partes, vai virar quatro, em homenagem aos quatro. Batata assada. 220. Ou 200. Vamos preparar a segunda batata. Aquela que vai ficar lá no óleo fritando. Essa que vai panar. Antes de cozinhar, treino. Olha aí. Já dá pra alimentar 5 crianças no domingo à tarde aí. Naquela época existiam muitas crianças desfomeadas. Não é só hoje, não. Não é só hoje. A batata que vai ser assada é o totem, totem boneca. Batata boneca. Totem batata boneca. Boneca batata batata, né? Pode não. Tá quente, hein? Olha que delícia, olha que delícia. Aqui, né? Se você estiver com muita fome, você já pode comer isso aqui. Pode não. É muito. Um requeijão. Mano, eu não sei se vocês já beberam. Teve uma época que eu tive uma crise de gastrite. E aí minha mãe chegou com uma ideia maravilhosa que ela ouviu falar não sei aonde, tá ligado? Que água de batata era bom pro estômago. Mano, foi uma das coisas mais... Mano, só de lembrar eu já até arrepia, velho. O bagulho ruim. Eu não sei o que a batata tem, tá ligado? Mas ela, tipo assim, in natura ou próximo disso, mano, ela tem o gosto. Não é terra. Sei lá, é do capeta, mano. Não sei, não sei. Tipo, não é que é amargo nem nada. É ruim. É só ruim pra caralho, tá ligado? Enfim. É muito ruim. Eu imagino que seja esse gosto que ele sentiu ali, inclusive. Famoso remédio de mãe, mano. Pra ele jogar Distant Worlds 2? Sim. Só aguarde, meu irmão. Eu já tô com o jogo, inclusive. Mas pode ser tomate seco. Pode ser ameixa, né? Pode ser ameixa. Deu errado um pouquinho aqui, mas, né? O forno é um seu amigo. Antigamente... Tá, quem colocou? Agora, tá realmente parecendo um marciano essa batata, né? Use o forno, aproveite pra usar o forno. Se informe. Aí, galera, ó, quem é do Rio aí, mano, querendo óleo vegetal? Tá aí, ó. O óleo tem que estar fervendo, porque vai sentir um soluço, né? Acontece o nosso totem. Nossa! Tá legal, mas tá um pouco seca. Tá um pouco seca. O gosto do... Mano, como é que a porra da batata recheada que ele recheou com requeijão apenas tá seca? Como é que ele conseguiu essa proeza? Mano, o bagulho tá literalmente fazendo aqui, velho. O queijo tá perfeito, mas a consistência da batata tá um pouco seca. Mas enfim, essas são as duas. Não pegou requeijão. Espero que você em casa tenha acertado a textura da batata. Pode ser a marca da batata. Talvez seja melhor dar uma pré-assada nela, um pouco mais longa. Aquela batata solitária que você tava torcendo pra ela apodrecer logo, jogar fora, você não tem que enfrentá-la. Tá aqui, ó. Cara, tá queimando, irmão. Tá na hora de tirar a criança, tá na hora de fazer o bebê nascer, da criança dar o primeiro choro de alegria. Olha que bonito, olha que maravilha. Tá. Nossa, você tá atacando com o óleo tudo, mano. Que você... Nossa, sabe qual é. Senhora. Mano, o cara não dá nem uma batida assim, velho. O cara já... Low, já tá com o olho tudo dentro do bagulho. Olha isso aqui, saber se vocês... uma banheira de... Se vocês no programa de hoje... Uma nova moda. Uma nova... Mano, esse cara é um desastre na cozinha, velho. Mano, tipo assim, eu não sou o mestre da cozinha, não, mano. Mas vendo esse cara cozinhar, parece que eu sou o mestre da cozinha mesmo. Mano, tamo junto, Adiel. Adiel Underline usa faixa.
Mano, a gente já viu que sexos causam perca de memória, mano. Como se hoje mesmo? Tá reclamando remédio de mãe porque nunca viu remédio de vó raiz que morou no sítio. Mano, aí que tá, patrão. Os remédios da mãe, da minha pelo menos, vinha justamente da minha avó, patrão. Que morou na roça até uns 60 anos. Eu tenho certeza que a ideia dessa água de batata veio dela. Certeza. This is a sport like no other. Countless hours of planning and preparation have brought you here. You have tested, strategized, tuned to perfection. They are focused, synchronized, ready for your lead. This is... Bacana. Esse aqui é o tipo de jogo que me interessa. Futebol, meu irmão. Fórmula 1 Manager. Fórmula 1 Manager. Eu conheço mais de automobilismo do que de futebol. Sou mais familiarizado. Imagino que seja mais fácil trazer esse do que Futebol Manager. É, tudo bem. Tudo bem. Vai lançar 2022 e você não jogou Futebol Manager ainda. Ah, mano, Futebol Manager vai vir, velho. Aqui, ó. Esse aqui também é FM, mano. Aí, ó. FM. Tá ligado? Não é Futebol Manager, mas é FM. Vou trazer o FM esse ano. Só não é o futebol. Como é que é o negócio? Envolvendo Portugal, envolvendo também a Coreia do Norte. Na verdade, é o quarto jogo do grupo, mas para essas duas equipes é o segundo jogo. Estamos vivendo, a partir de agora... Calma aí, tem alguma descrição aqui? Vou ver um minuto aqui, pelo menos. 11º dia de competições nesta Copa do Mundo 2010. Este que é o jogo número 30. Na primeira partida, a Coreia do Norte acabou perdendo para o Brasil por 2-0. Enquanto que Portugal, por 2-1. Enquanto que Portugal empatou em 0-0 com a Costa do Marfim. A seleção portuguesa vem com 4 modificações. Daqui a pouquinho você vai conferir. Nós temos neste... E essa bola pegou uma curva danada, ó. Você vai ver, ó. Vem o cruzamento, tem sobra, pode sair o primeiro, bateu mal demais, Ricardo Carvalho. O que, mano? Os melhores momentos da... 7-0 contra a Coreia do Norte. Agora que eu vi o título. Nossa, deixa eu ver o final aqui, mano. Tadinho, velho. Esses caras devem ter ido tudo pro gulag. Deixar que a festa fosse... Passamos de 47. Mano. E apita o árbitro da partida, Pablo Poço. Até cortou a transmissão, tá vendo? Valga até... Twinkle, twinkle. Como você consegue ver algo sem ler o título? Mano, vendo. Vendo ao invés de ler. É isso. Vamos ver. Eu devo dizer uma coisa, tá? Tudo bem que é o meme lá do Senhor Incrível, é muito absurdo. Mas, mano, Europa Universalis 1, alguém já jogou isso? Alguém já jogou Europa Universalis 1, mano?
Eu não conheço ninguém que já jogou. Pra mim isso nem existia. Somente você. Não, eu não joguei Europa Universalis 1 não, velho. Eu joguei o 3 pra frente. Tá ligado? 3 pra frente eu vi. Mas o primeiro que eu joguei ali foi o Victoria 2, tá? I heard masses today focus. I look a pain day. Quando você vê esses caras indo às ruas comer travesti, você pode ter certeza de uma coisa. Albert Einstein dizia: duas coisas são infinitas, o universo e o ser. Como vocês viram lá o que que Everton Zoso, o cara decide gravar. Olha, não vai ser hoje que eu vou ver um vídeo inteiro de poop não, tá? Pô, Flanela, truco precisa de dupla, mano. Boa noite, tá? Infelizmente não dá, velho. Não dá, mano. Ih, é muito rolê. Se sinuca já toma metade, sei lá, meia hora da live, e o truco vai tomar umas duas, mano. Sem chance, velho. Mas um dia a gente pode combinar. Tem eu. Você nunca jogou truco, mano? Flanela vai jogar com um deputado, tomar no rabo. Tá louco? Caralho, mano, Farming Simulator 2008. Eu nem sabia que o primeiro Farming Simulator era de 2008, mano. E parece que não evoluiu nada, né? Exatamente a mesma coisa. Bom, quero ver mais recente. Ó, vamos lá. Não. Foda-se o resto. Ó, esse é o primeiro. Esse é o último. Botou um pacote de textura, né? Do Minecraft, de shader avançado. Porra, mano, eu falo, né? Se você não sabe qual é que é do Farm Simulator, é literalmente você ficar num trator arando terra, colhendo as paradas. É isso, mano. É Grind Simulator, basicamente. Basicamente. Pra começar, eu sei que você não tem nada. Truco! Eu tenho certeza que você tem espadinha ou sete ouro? Eu tenho sete copas. Então você vai gemer nos ápidos e cão. Eu entrei numa trucada, foi lá na casa do João. Eu caprichei na jogada, pois o prêmio era bom. Um truco bem disputado, todo mundo dá valor. O João trucou blefando, e seis eu já fui gritando, jogador é jogador. O Igor sabe jogar truco, né? Ah, o Igor é aqui do interior, moleque. Não, nele eu confio. Igor, we trust, mano, meu editor. Cara, aqui ó, precisa de criar conta pra jogar? Que aí nós joga ali umas 10 horas, tá? Tomara que não precise. Tem que botar patê na mesa e quebrar tudo. Pô, é verdade, né, mano? Não precisa criar conta não, beleza. Ótimo. Umas 10 horas, então, nós joga um truco, mano. Apesar de que, galera, é meio foda, né? Porque pensa comigo, mano. Ah, velho, é mamata demais. Cara, se no truco, na vida real, você já tem que ter a preocupação de ficar com as suas cartas manjando ali pra ninguém ver, pra não roubar, como que eu vou jogar truco se eu tô streamando truco? Toma no seu rabo, Flanela. Você é veiaco, irmão. Na cara do caralho, mano.
Tomar um rabo, velho. Nunca na minha vida que eu vou jogar truco desse jeito, mano. Tá louco? Ó o ladrão, mano. Sai fora, velho. Que isso, mano. Ó o cara. Usa a cabeça, só deixa acordada a tela ou bota alguma coisa em cima. É, eu não sei lá como é que eu... Mano, eu imagino que a mesa do truco vai ser a tela inteira, né? Se der pra cortar só minhas cartas, vamos ver, vamos ver. Caralho! Carinho, hein? Nu. Sejam bem-vindos à Fazenda do Zenon. Vamos jogar futebol! Sim! Querem jogar? Sim! Querem! Já tá com cara de coisas muito bizarras. Temos! Vejam! Esta é uma bola amarela! É uma bola azul. Gol! Fazenda do Zenon. Mano, ou na moral, galera, é incrível, né, mano? Tipo assim, conteúdo infantil é uma parada, pelo menos boa parte deles, tá ligado? Que ele funciona Até, sei lá, mano, até uns 10 anos no máximo. Depois disso, a coisa só tende a ficar mais bizarra. Cursed, tá ligado? Se você é adulto e vê um bagulho desse daqui, mano, isso aqui pra mim, velho, parece que vai aparecer o capeta invertido a qualquer momento aqui, tá ligado? Caralho, velho, como é que uma criança vê de forma tranquila? É tipo palhaço, tá ligado? É tipo palhaço, mano. Palhaço também é uma parada bizarra, velho. Tá, último link. Do you like my car? My car. Manuel? Caralho, o nome é Manuel mesmo? Não, o nome não é Manuel, não, mano. Simplesmente Manuel. Quem que é o Manuel? Não, calma aí que eu tenho essa música aqui. Eu vou conferir se é Manuel mesmo. Calma aí. Cadê o... É Manuel mesmo, mano? Deixa eu ver aqui. Bem... Aparentemente não, hein? Cadê o gas? Porra, mano. Não é esse daqui que eu quero não, porra. Esse aqui, ó. Caralho, é o Manuel mesmo, mano. Caralho, galera, o Manuel, véi. Ele só tem essa música, mano. Porra, velho. Cadê o Manuel, velho? O Manuel é brabo, mano. Porra. É um mito, cara. Se tiver algum Manuel nesse chat, mano. Apenas Manuel. Caralho. Enfim. Galera. Bora lá. É assim, né? Me jogando no lixo, me desprezando. Entendi, pô. Ô, Henry. Você falou ontem que nunca jogou truco na sua vida, mano. Truco é um jogo pra veiaca, irmão. Mano, é truco. Todo mundo sabe que se você for ensinar alguém a jogar truco, se você for a dupla de um cara pra ensinar ele a jogar truco, você vai perder, tá ligado? Isso é a primeira regra do truco, mano. Isso não existe, cara. Eu me chamo Manuel. Pô, aí, ó, o Sane. Você é o brabo, mano.
Você é o brabo. Eu aprendo. Pô, então aprende aí, mano. Ah, é, e é o truco mineiro. Tá? É o truco mineiro. Mano, a galera tá me falando desse jogo. Que jogo é esse aqui, mano? Street Legal Racing Redline. Hã? Essa. Vehicle Mechanic Simulator. É um jogo de rachadores? Malditos rachadores, mano. Só. Parece que ele tem um sistema de simulação. Parece o BNG lá, ó. Como é que chama mesmo? Aquele simulador de veículo lá, mano. BNDG lá, ó. BMG. Sei lá, mano. Parece ele lá, né?